Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuna, com a proteção de Deus, dou por iniciar o trabalho na presente sessão. Convido o vereador Marquinho para fazer uma leitura no versículo da Bíblia Sagrada. Evangelho segundo São Lucas. Certo dia, Jesus estava rezando no lugar retirado e os discípulos estavam com ele. Então Jesus perguntou-lhes: quem diz o povo que eu sou? Eles responderam: uns dizem que és João Batista, outros que és Elias, mas outros acham que é alguns dos amigos profetas que ressuscitou. Mas Jesus perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Pedro respondeu: o Cristo de Deus. Mas Jesus proibiu-lhe severamente que contasse isso a alguém. E acrescentou: o Filho do Homem deve sofrer muito, ser rejeitado pelos anciões, pelos sumos sacerdotes e doutores da lei, deve ser morto e ressuscitar no terceiro dia. Depois, Jesus disse a todos: se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo, tome sua cruz cada dia e siga-me, pois quem quiser salvar a sua vida vai perdê-la, e quem perder a sua vida por causa de mim, esse a salvará. Palavra da salvação. Convido o vereador Hélio Franco para assumir a primeira secretaria. Solicito o segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 35ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 19 de junho de 2019. Aos 19 dias do mês de junho do ano 2019, às 18h20, com a presença dos seguintes vereadores: senhor Cineide Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; senhor Jaime Pedro Figueiredo, digno vice-presidente; Emanuel Medeiros da Silva, digno primeiro-secretário; Amanda Correia Braga Pacheco; Carlos Alinto Bando Boixá; Felipe da Silva Rodrigues; Glauco Pessoa Bastos; Paulo César da Silva; Rony Souza Pinto; Wellington Figueiredo Coelho. Portanto, 10 vereadores. Realizou-se a 35ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Registrada a ausência dos vereadores Márcio Alexandre Finamor Rodrigues, Pedro Fernando Praga Freitas e José Francisco Machado Moreira. Considerando a ausência do segundo secretário, o senhor presidente convidou o vereador Wellington Figueiredo Coelho para funcionar como segundo secretário, ad hoc. Feita a chamada de presença e constatada a existência do nome legal, o senhor presidente deu iniciado os trabalhos da presente sessão, solicitando ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. A seguir, solicitou o primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Paulo César da Silva, a proposição 160/2019. Do vereador Wellington Figueiredo Coelho, proposição 173/2019. Do vereador Felipe da Silva Rodrigues, proposição 174/2019. Do vereador Glauco Pessoa Bastos, proposição 175/2019. Da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, proposição 176/2019. Do vereador Cineide Santos Menezes, subscrito pelos vereadores Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Amanda Correia Braga Pacheco, Rony Souza Pinto, Glauco Pessoa Bastos, Wellington Figueiredo Coelho e Jaime Pedro Figueiredo, o processo número 485/2019, encaminhando projeto de lei que institui o Fundo Especial da Câmara Municipal de Itaperuna. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. A seguir, a presidência deixou livre a palavra para as breves comunicações, dela fazendo uso de diversos vereadores. Tendo sido concedida a palavra ao vereador Cineide Santos Menezes, foi solicitado pelo Edil que constasse em ata o pedido de arquivamento do seu projeto de lei, protocolado nessa casa sob o número 67/2019, com fundamento no artigo 176 do Regimento Interno da Casa. Não vendo mais nenhum dos seus vereadores inscritos fazer uso da palavra, o senhor presidente passou o trabalho para a ordem do dia. Em segunda discussão, por unanimidade dos votos, na forma do artigo 144 do Regimento Interno, foram aprovadas as seguintes projetos de lei de autoria do vereador Cineide Santos Menezes,
que dispõe sobre a obrigatoriedade e divulgação da relação municipal de medicamentos essenciais. Resume-se, da rede pública municipal de Itaperuna, o que dispõe sobre a prata da casa, que dispõe sobre a visibilidade dos artistas itaperunenses. Em uma única discussão, foram aprovadas por unanimidade dos votos, na forma do artigo 144 do regimento interno, todas as proposições lidas expediente. Não havendo mais matéria para ser discutida, o senhor presidente passou os trabalhos para explicações pessoais. Após, solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima sessão. Em seguida, deu por finalizado o trabalho da sessão, marcando a próxima reunião para o dia 24 de junho do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral da Câmara, ditou e subscreve presenteado, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Expediente para a 36ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, realizada em 24 de junho de 2019. Expediente normal. Proposições número 0161, 0162, 2019. Autor, Paulo César da Silva. Proposição número 0177, 2019. Autor, Jaime Ferreira de Figueiredo. Proposição número 0178/2019. Autor, Wellington Figueiredo Coelho. Proposição número 0179/2019. Autor, Amanda Correia Braga Pacheco. Proposição número 0180/2019. Autor, Grauber Pessoa Bastos. Convite para o evento Negros Destaque 2019, Cultura Afro-Brasileira, a se realizar na Escola Municipal Nossa Senhora das Graças, no dia 28 de junho de 2019, às 10 horas. Autora, professora Angelice Lopes. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia, Câmara Municipal de Itaperuna, 24 de junho de 2019. Pauta para a 37ª reunião ordinária, do primeiro período ordinário, da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 26 de junho de 2019. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 24 de junho de 2019. Solicito o primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Vereador Grauber. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores, imprensa, falada, escrita, blog, Facebook, todos que nos assistem, público aqui presente, em nome do meu amigo Anderson, cumprimentando o Anderson, cumprimento todos aqui presentes essa noite. E gostaria já de iniciar, presidente, a minha fala hoje, um assunto muito complexo e polêmico, de fazer uma denúncia contra a atual administração do município. Eu fiz anteriormente aqui na casa um requerimento solicitando a cópia do inteiro teor do processo licitatório do lixo, dessa renovação da contratação dessa empresa do lixo. E haviam me informado que esse contrato, que esse todo processo licitatório, que está aqui hoje, estava no Ministério Público. O Ministério Público cedeu uma cópia para nós aqui, vereadores. Está disponível aqui para todos os vereadores da casa. E já está há algum tempo, alguns dias, eu estou estudando isso aqui a fundo, e eu percebi algumas irregularidades. Algumas irregularidades gravíssimas. Porque, diga-se de passagem, é sempre bom lembrar que o prefeito anterior, afastado, doutor Marcos Vinícius, ele foi afastado por questão da licitação do lixo. Né, renovando a emergencial, a lei é bem clara, faz-se a emergencial, renova-se por 90 dias, se em caso que, de muita importância. Então, o atual governo, da atual gestão do prefeito Rogerinho, ele
ele fez uma tomada de preços, as empresas entregaram o preço da coleta do lixo, e inclusive já no início, já na primeira página aqui, eu já destaco um grande erro. O secretário Franklin, esse sim acertou. Ele, no seu primeiro despacho, sua primeira frase aqui, ele colocou, na primeira folha, acrescenta-se a essas observações o fato que os serviços de limpeza urbana contratados pelo município se encontram em regime de contratação de caráter emergencial desde o mês de março de 2017. E essa está sendo investigada pelo Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro e GAP através do processo número 00017551520198190026, no qual apura-se irregularidades no contrato firmado entre a empresa JLM Incorporadora Limitada e o prefeito afastado, o senhor Marcos Vinícius Oliveira Pinto, principalmente quanto a possível superfaturamento fracionado indevido de objeto de fraude e caracterização da situação de emergência. Aqui segue, enorme, podem ver, o processo que estava cautelado lá no Ministério Público, são dois volumes. E no primeiro aqui, ponto que eu destaco, por que o secretário acertou? O secretário, ele destacou em sua primeira folha a idoneidade dessa firma, essa empresa de lixo que está prestando serviço em Itaperuna. O secretário disse aqui que há um processo de investigação, um possível superfaturamento. Por que que ainda depois disso a prefeitura vai lá, depois do secretário dizer aqui, a prefeitura vai lá e ainda convida essa empresa JLM para participar de um processo licitatório, sendo que a empresa que já causou o afastamento de um prefeito, e eu anunciei que eu fui o primeiro a avisar que nós teríamos um caos na coleta do lixo. Hoje, se nós formos fazer a conta, eu fiz a conta, está aqui. Hoje, se paga mais caro em quantitativo no lixo de Itaperuna do que no governo Marcos Vinícius. Dá para acreditar nisso? Só lendo o processo aqui que vocês vão acreditar. Porque eu não acreditei, não. Me falaram, eu não acreditava. O doutor Vinícius pagava 740 no lixo. Tinha 58 garis, 15 caminhões. Depois veio essa... Mudou o governo, fez uma nova emergencial, certo? E passou para 560 mil. Desses 540, depois aumentou 25%. Esse aumento desse 25%, que passou para 668 mil, está nesse segundo processo aqui, ó. É o volume B. Segundo processo. Então, como aumentou esse valor todo, aí depois a empresa ainda dá um desconto de 10%. Para chegar ao preço de 608. Se você for fazer a conta das pessoas que estão trabalhando, da quantidade de varredores de rua, Itaperuna, praticamente ninguém vê varredor de rua. A quantidade de varredor de rua que está no contrato, dizendo, e também do caminhão e tudo mais, se você for fazer as contas hoje, presidente, está pagando mais caro do que anteriormente. O valor abaixou, sim, o valor abaixou, mas o serviço prestado está menor. É isso que a gente não entende. E quando a gente chega aqui no artigo 89, no artigo 90 da lei de licitação, fica bem claro quando frustrou o caráter competitivo da licitação, e também no artigo 89 diz fraude em dispensa de licitação. Gente, parece o mesmo filme que nós vimos lá no governo anterior, no governo do prefeito afastado. Por que que tudo isso está se repetindo? Por que que isso não muda? Será que é mais uma fraude? Será que nós vamos ter que passar por isso aqui em Itaperuna mais uma vez? Então, presidente, está aqui, estou entregando esses documentos aqui, que são provas, e eu só li a primeira página para vocês, que isso aqui para mim são inúmeras irregularidades na contratação dessa empresa de lixo, que está prestando serviço em Itaperuna. Então, cabe a nós, vereadores, tomarmos uma atitude ou ficarmos submissos, ou esperarmos o Ministério Público tomar uma atitude, ou deixar isso para lá. Enfim,
cabe a nós tomarmos uma atitude. Estou deixando aqui, isso aqui à disposição para todos os vereadores tirarem uma cópia e vamos conversar juntos e trabalharmos em cima e ver o que, é que nós podemos fazer. Porque até onde eu estou fiscalizando, até onde eu estou analisei esses documentos, tem muita coisa errada. Muita coisa errada. E eu analisei isso sozinho, não, há vários dias eu venho andando com isso na mão, pergunto a um, pergunto a outro, vou em quem, a quem sabe, a quem de direito, a quem entende. A gente tem humildade para perguntar e percebe e afirma a população de Itaperuna. Tem problema nesse contrato de lixo aqui da gestão atual da Prefeitura de Itaperuna. Então, eu espero que isso seja esclarecido. Conto com a colaboração de todos os vereadores. E é só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Paulo César. Alô, boa noite a todos os presentes, boa noite à imprensa aqui presente, os blogs, a Rádio 103 FM, todos que nos assistem pelas redes sociais, senhor presidente e seus vereadores e funcionários dessa casa. Eu venho aqui hoje falar mais uma vez sobre o buraco na cidade. Na reunião passada, o vereador Casalito até falou sobre o problema do asfalto, que está com problema com a empresa que licitou, não quer entregar. Só que a gente vê, eu andando no final de semana no bairro, existem muitos bairros que não é asfalto, onde tem o problema. Então, que a prefeitura possa começar a resolver os problemas, pelo menos das ruas que são de calçamento, pé de moleque, que essa não precisa de asfalto. Então, precisa só de homens e material que é areia, pó de pedra, é uma coisa que tem aqui no município, pode ser feita contratação, porque não tem essa contratação, a gente sabe. Então, paralelepípedo, pé de moleque, são as ruas que estão com bastante problema, aqui no centro mesmo, na rua Buarque, a pessoa quase teve um acidente cá de pedra solta ali, e a gente vê em muitas outras ruas de paralelepípedo que tem muitas pedras soltas e alguns buracos, e pé de moleque também. E esse material não precisa de asfalto, tem que ser mexido nele mesmo. Então, eu acho que antes de que resolva o problema de asfalto, que possa ser feito esses consertos e essas reformas nos pés de moleque e também no paralelepípedo. Uma outra coisa que eu esqueci de falar na semana passada, a gente está pedindo também para que o refis, muitas pessoas querendo que faça esse refis, o município, a secretária de Receita já falou que está preparada há mais de 90 dias, ela está impedido, e para que junto com o refis fizer o recadastramento, tanto do IPTU como das empresas. E isso é muito importante para o município, igual a gente falou na semana passada, como está tendo muita execução irregular, em CPF de pessoas diferentes, firma no nome de pessoas que não é aquela pessoa, não é sócio. Então, a gente precisa de que seja feito esse documento. E uma outra coisa também, que a gente vem trabalhando e vem pensando nesse tempo todo que a gente é vereador, a prefeitura precisa muito de uma reforma administrativa. Uma reforma administrativa onde o contribuinte seja o principal, que seja atendido melhor. A gente vê vários anos passando, procedimentos que poderia ser uma ou duas pessoas só que resolvesse aquele caso, passa na mão de 7, 10, 15 secretarias, processo que não precisa de alguma secretaria, o processo roda em todas as secretarias. Então, teria que ter um procedimento para que se diminuísse esses atos e corresse só mesmo naquela secretaria onde fosse necessário, para que o contribuinte fosse atendido mais rápido. Muito, boa noite, muito obrigado. Hoje é só. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer o uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo 428/2019. Autor Executivo Municipal. Relatório. A Comissão de Finanças, Orçamento e Justiça e redação final em reunião na sala das comissões enfocada no aspecto constitucional que norteia o presente matéria de objeto de lei, acompanhada pela mensagem da autoria do Executivo Municipal que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial suplementar
para complementação de programa de ação já existente no orçamento atual, objetivando o pavimentação e paralelamento de diversas ruas do município, no valor de R$ 106.209. Após parecer assessoria jurídica, essa comissão opina pela devolução do presente projeto de lei para adequação do valor a ser suplementado. Sala sessão, o Hélio Figueiredo Coelho, relator, pelas conclusões, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Paulo César da Silva, Carlos Alito Bando Boechat e Jaime Ferreira Figueiredo. Está em discussão, com a palavra o vereador Jaime. Senhor presidente, nosso primeiro e segundo secretário, amigos aqui presentes, meus companheiros vereadores, senhoras, senhores, imprensa, escrita, falada, nossos funcionários, é um prazer a gente poder usar da palavra desta noite de 24 de junho de 2019. Senhor presidente, a nossa comissão já é, se não me falha a memória, é a terceira vez que nós devolvemos essa matéria. Né, vereador Hélio? Eu, meu vereador Hélio, quando essa matéria chegou para nós, que nós conversamos e constatamos diversas irregularidades numa só matéria. Eu, mas o vereador Hélio, nós fomos lá, tivemos um encontro com o interessado na matéria, que é o coronel, que nós nem conhecíamos, passamos a conhecer naquele encontro que nós encontramos na sala, na época secretário, doutor Lepone. E tudo que eles disseram, eu mais o vereador Hélio, conversando com ele, não chegamos a um acordo. E eu vou explicar aos vereadores e os amigos presentes, por que nós não concordamos. Essa matéria trata-se de uma pequena obra que foi feita dentro dessa matéria. Veio uma verba de R$ 106 mil para gastar na pavimentação, R$ 106 mil. Comeram mosca. Deram a matéria para o coronel fazer de R$ 56 mil, né, vereador Hélio? Mas o prefeito da época pediu que a gente aprovasse a matéria de R$ 106 mil. Mas a matéria veio para a gente aprovar, para pagar o coronel que fez, R$ 56 mil. Eu, mas o vereador Hélio, nós fomos no local. Fomos no local, mas o vereador Hélio, é em volta do açude, lá do Felipe, nosso companheiro Felipe lá, João Bedim. Fizeram 1 metro e pouco, né, de largura em volta do lago, não foi completada. Não foi completada. E mais sério ainda, eu que sou muito observador das coisas, na prestação de conta que o nosso companheiro Alfredão, no dia que ele foi inocentado por esta casa, consta na obra dele, essa obra lá, meu vereador Nel, consta que o Alfredão também fez ela, mais uma irregularidade. Aí o que que nós fizemos? Nós devolvemos a matéria contando isso tudo. O prefeito Vinícius tornou voltar a matéria, nós tornamos devolver. Agora a matéria é bem, traz a assinatura do prefeito Rogerinho. Nós conversamos para ver se tinha condição até do prefeito pedir a devolução dela. Porque é uma matéria que nós não queremos prejudicar, Nel, ninguém. Mas o acerto final é da Câmara Municipal de Itapiruna. Aí a gente chegou a apelar, eu, o vereador Hélio, que o prefeito Rogerinho pedisse de volta essa matéria. Porque em sã consciência, tanto o prefeito que passou, como esse prefeito atual, não pode e não podia mandar uma matéria desta natureza para casa. Por quê? Assina
o interessado para receber R$106 mil. Mas ele só pode receber 56. Porque os outros 56, aquilo que eu falei que comeram mosca, não gastaram o dinheiro e tem que devolver para o governo federal R$56 mil. Então você vê que falta de habilidade. O que que tinha que fazer? Se tem R$56 mil, mandasse uma matéria de R$56 mil para quem de direito receber, e os outros 56 mandavam a outra matéria pedindo os vereadores que aprovassem. Esse 56 é para pagar o fulano e 56 para devolver, no caso, para a Caixa Econômica Federal. Então, é o motivo que nós, mais uma vez, devolvemos essa matéria, né? Porque eu volto a falar, o interesse nosso não é prejudicar ninguém, mas nós não podemos fazer a coisa sabendo que não procede uma matéria desta natureza. Presidente, é o motivo que nós devolvemos. Muito obrigado, hein? Continua em discussão. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovada a devolução em uma única discussão. Indicação 61/2019. Indico à casa, após ouvir o plenário, seja feito expediente ao senhor prefeito para que, em regime de urgência, seja feito todas as trocas de lâmpadas queimadas no bairro de Niterói, nos seguintes endereços: Rua 1º de Maio, número 98, Rua 1º de Maio, número 418, Rua 1º de Maio, 582, Rua Ana Cardoso, sem número, último poste, Rua João Cunha, 168, em frente ao Bruno, Rua Ari Pereira, 75, em frente à loja da Luísa Laura, Rua Jaime Poço, sem número, em frente ao 2º Igreja Batista, Rua Oswaldo Cruz, sem número, em frente ao depósito Jamil Material de Construção, Rua Oswaldo Cruz, 103, Rua Oswaldo Cruz, 34, Rua Amélia Costa Azevedo, 245, em frente ao Lava Jato, Rua João Dias da Silva, 81, Rua Rafael Vasconcelos, depois do número 209, Sala da Sessão, 03 de junho de 2019, Paulo César da Silva, Paulo César Contador, está em discussão. A palavra, Paulo César. Alô, presidente, eu fico agradecido, já, é porque demorou vir para fazer a votação, mas vários pontos desses que estão descritos aí já foram trocados. E também alguns faltam ainda, mas eu só estou esclarecendo que alguns pontos já foram trocados. Já foi atendido. Continua em discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em única discussão. Indicação 61/2019. Indico à casa, após ouvir o plenário, seja feito expediente ao senhor prefeito para que, em regime de urgência, seja feito troca da lâmpada queimada no bairro São Francisco, no seguinte endereço: Rua Cândido de Freitas Bastos, número 2, Rua Cândido de Freitas Bastos, em frente ao quiosque do Eber, Rua Odorico Pereira de Macedo, Avenida Santo Antônio, em frente ao 375, Rua Nossa Senhora de Lourdes, número 212, Rua Cavalcante Sobral, 395, Rua Alcino Tinoco Barreto, depois do número 187, Rua Alcino Tinoco Barreto, antes do número 830, Rua Alcino Tinoco Barreto, antes do número 862, Rua Alcino Tinoco Barreto, depois do número 862, Rua Alcino Tinoco Barreto, sem número, Rua Alcino Tinoco Barreto, 32, em frente à Raia de Malha, Rua Maria Madalena da Silva Barço, esquina com a Rua Emília Costa Machado, ao lado da Assembleia de Deus, Rua Evaristo Bastos, esquina com a Rua Emília Costa Machado, Rua Evaristo Bastos, 159, Rua Tereza de Souza Pereira, 852, ao lado da Rua Cândido de Freitas Bastos. Sala de Sessão, Paulo César, dia 3 de junho de 2019, Paulo César da Silva, Paulo César Contador. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em uma única discussão. Requerimento 177/2019. Requer o responsável de direito da empresa Enio em caráter de urgência dentro do município de Itaperuna, que informe o motivo da cobrança na classe residencial, incluindo tarifas de iluminação pública dentro de todo o período rural, perímetro rural, nessa cidade. Sendo assim,
Compreendemos que queremos acreditar que ocorreu um erro de análise, talvez desde 2017, prejudicando a todos os moradores da propriedade rurais como cobranças indevidas e abusivas, desde que já requeremos que seja feita a devolução dessas cobranças aos contribuintes prejudicados. Sala da sessão, 19 de junho de 2019. Vereador Jaime Ferreira de Figueiredo. Está em discussão. Com a palavra, vereador Jaime. Eu pedi a palavra, quero dizer até meus amigos, não pretendo demorar muito, é uma matéria que nosso povo vem sofrendo muito com isso. É, pessoal da zona rural que não tem nenhuma iluminação pública, a Enel está cobrando a taxa de iluminação pública do pessoal da zona rural e não tem iluminação. Aí a pessoa, o proprietário, às vezes, eu conheço um proprietário que já tem mais de três anos que vem pagando, aí ele estava reclamando comigo por que que a conta de luz dele está vindo alta. É, o senhor tem que mostrar o aviso para eu ver. Está cobrando, na situação dele lá, 40 e tantos reais de taxa de iluminação. Lá na zona rural, que não tem iluminação nenhuma. Mas aí eu fui procurar saber, não é só ele, não. É muitos proprietários, é muita gente, meu compadre Moreira. Vocês, como vereador também cuidadoso, que conhece, muito ligado ao pessoal da zona rural, é uma coisa tão feia uma situação dessa. Está ludibriando o povo da zona rural. Não é, presidente? Com certeza. E nós, como fiscalizador, nós não podemos deixar isso passar em branco. Aonde que eu fiz esse requerimento? É um requerimento para a gente poder ver se temos condição de ajudar o nosso povo. Porque não procede. Aqui na cidade, nós engolimos a taxa de iluminação pública. Igual eu falei, embora eu discorde de alguma coisa. Um prédio, por exemplo, que tem 50 salinhas, só tem um poste na frente com braço com luminária. Se tem 50 salas, independente do tamanho de cada uma, paga 50 taxas de iluminação pública. E só tem um braço com luminária na frente do prédio. A gente não entende bem o que está acontecendo. E principalmente esse da zona rural, que lá não tem nenhum braço luminário, não tem nada. E aí bem, o vereador Graube no início, né, vereador, fez um trabalho sobre isso, a gente não sabe. Mas se o vereador Graube fez um trabalho bom, com mais esse trabalho do vereador Jaime Ferreira, eu tenho certeza que tem apoio de todos os meus colegas, eu acho que nós, quem sabe, nós vamos ter êxito nisso aí. E se nós não tivermos êxito nisso, nós não vamos poder parar, vereador Grau e mais colegas. Isso é um absurdo que está acontecendo no município de Itapiruna. Muito obrigado, presidente. Continua a discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em uma única discussão. Requerimento 178/2019. Requeira a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado um ofício ao senhor prefeito de Itaperuna, requerendo que envie a esse poder legislativo uma tabela referente à taxa de iluminação pública de 2018 e 2019, informando o total arrecadado, o valor repassado à empresa responsável pela prestação prestar o serviço e os detalhamentos dos itens citados, feito no valor que fica com a prefeitura. Sala de sessão, 13 de junho de 2019, vereador Hélio Figueiredo Coelho, Hélio do Frango, está em discussão. Está em votação. Com a palavra, Hélio do Frango. Uma boa noite a todos. É de muita importância esse pedido meu, eu fiz ele na gestão do Vinícius, logo assim no começo do mandato eu já fiz esse pedido, e nós precisamos saber o quanto está se arrecadando com essa taxa de iluminação pública
porque a nossa cidade não está sendo empregada, eu vejo isso, até que me prove o contrário, eu vejo isso, não está sendo empregado o valor que se arrecada com a iluminação, porque a gente anda na cidade toda, a gente vê a cidade escura, muitas lâmpadas queimadas, igual o vereador Paulo César aqui citou, inúmeras ruas aqui queimadas, tem várias ruas também no bairro Niterói, todos os bairros, distrito, e eu falei aqui nessa casa, se não tiver, eu não vejo saída para isso, se não tiver dois caminhões com duas turmas de serviço prestando, no mínimo 90 dias para rodar todos os bairros, todo distrito, para manutenção dessas lâmpadas queimadas, troca dessas lâmpadas queimadas, nos bairros, nos distritos, eu não vejo saída, não. Eu vejo a cidade escura demais, o distrito muito escuro, vejo o cidadão taperonense pagando essa taxa absurda, acho um absurdo, mas todos contribuem, chega no final do mês, não tem como cidadão nenhum pagar a luz sem pagar a taxa de iluminação, porque ela vem embutida. Então, não tem como você sair fora dessa taxa de iluminação pública. Se paga, as comentários que recebe 400, 500 mil, não sei o valor exato, mas o que eu vejo não é da agora, já governos anteriores e tudo, eu não vejo investir no real valor que se deveria investir na iluminação pública. Uma iluminação que agora já estão cobrando até agora da zona rural, que é errado. A zona rural não tem iluminação pública. Que iluminação que tem na zona rural? Então, de muita importância, eu peço o prefeito Rogerinho, com o seu secretário, que mande para aqui o mais rápido possível a resposta, ver o quanto está se arrecadando, qual o valor que está sendo arrecadado, quanto está se gastando, qual o real gasto que está sendo investido na iluminação pública. Desde já, mais uma vez, uma boa noite a todos. Continue a discussão. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em uma única discussão. Indicação 179/2019. Indico à casa para ouvir o plenário que seja encaminhado ao senhor prefeito de Itaperuna as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Saúde que houvesse a contratação de mais agentes de endemia para combater a proliferar os mosquitos nas casas, nos quintais das famílias itaperunenses. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente que faça a limpeza do terreno próximo ao edifício Morada Real, pois diversos insetos e animais estão aparecendo no local. Solicitar à Secretaria de Obra que faça a limpeza da vala e o conserto da cerca do campo de aviação. Sala de sessão, 19 de junho de 2019. Vereadora Amanda Correia Braga, Amanda Daide. Está em discussão. Com a palavra, vereadora Amanda. Boa noite, presidente. Boa noite a todos os colegas, a todos que estão aqui nessa noite, aos funcionários. Presidente, essa solicitação a respeito dessa contratação, né, de emergência, eu sei que é complicado fazer um contrato de uma hora para outra, mas a situação é de emergência no município, por isso que eu tenho dito há várias sessões, tenho feito esse pedido, porque foram feitos alguns mutirões, agentes comunitários indo para um bairro, para poder estar ajudando os agentes de endemias, mas não é o suficiente. Nós, hoje mesmo, eu já liguei para a Secretaria de Saúde, falei com o Evaldo, detectei um local ali na beira-campo do aeroporto, onde começou a limpar, e muita lava na rede esgoto. Fala-se que o mosquito ele fica em águas limpas e paradas, mas essa mutação ela é constante. E hoje, até dentro mesmo da rede de esgoto, muitas larvas, é visível. E se os agentes não forem suficientes para isso, essa nossa epidemia ela não vai acabar. E isso tem gerado óbitos no nosso município, doenças como meningite e Guillain-Barré. Então, é uma forma de necessária e rápida, que tem que ser tomada dentro da Secretaria de Saúde, a contratação, porque o quantitativo é insuficiente para atender a população itaperunense. Algo tem que ser feito,
Eu acho que está sendo trabalhado, mas é insuficiente o trabalho que está acontecendo com a prevenção. É claro que eu torno a falar sobre a prevenção dos munícipes. Os munícipes também têm que tomar a atitude, mas o governo ele tem que fazer a parte dele, igual hoje esse que eu fiz o pedido lá dentro da secretaria, é na rua, é parte pública e tem que ser tomada as devidas decisões. Muito obrigada. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em uma única discussão. Requerimento 180. Requer a casa para ouvir o plenário que seja encaminhada ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Requerer a secretária de assistência social que envie para a Câmara Municipal de Itaperuna o cadastro dos moradores de rua da cidade e de seus distritos, juntamente com o relatório da prática implementadas por esta secretaria, de modo que garante mais dignidade a essas pessoas. Sala de sessão, 24 de junho de 2019. Vereador Glauber Pessoa Barros, está em discussão. A palavra, vereador Glauber. Presidente, boa noite novamente. Faz muito importante, presidente, que a assistência social da prefeitura nos informe a essa casa o trabalho que vem sendo realizado em relação aos moradores de rua. Hoje mesmo eu estava passando ali pela Avenida Porto Alegre, ali próximo à oficina da Massa, e já vi ali uma barraca ali com parece uma nova residência. Tinha até uma televisão e tudo. Aí eu falei, gente, não é possível, alguém tem que tomar uma atitude. A gente sabe que isso daí parte da assistência social e nós precisamos aí que controle isso e mantenha-nos informados e veja o que a gente pode fazer, porque a gente sabe que tem um aluguel social, a gente sabe que tem muitas providências que podem ser tomadas para atenuar esse problema. Eu sei que isso não é um problema que acontece hoje, não é de hoje e também não vai se resolver da noite para o dia, obviamente. Só que se faz necessário aí uma ênfase maior nesse trabalho aí. Só isso, presidente. Obrigado. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em uma única discussão. Convite. Cultura Afro-Brasileira. Escola Municipal Nossa Senhora das Graças. 28 de junho de 2019, às 10 horas. Professora Angelice Lopes. É um movimento que ela faz, afro-cultural. Todos são convidados para estar lá. Passo o trabalho para explicações pessoais. Não havendo nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerro a presente sessão, dando por finalizado o trabalho e marcando a nova reunião para o dia 26 de junho de 2019, no horário regimental.